Num encontro de mulheres na ONU nos Estados Unidos, Janja faz um discurso sobre protagonismo feminino e esse assunto está dando o que falar nas redes sociais. Meu Deus. Salve patriota, Zara Oliveira falando. Em um discurso na ONU, a primeira Janja diz que quer ressignificar o conceito de primeira dama no Brasil. Se liga, a Janja vai dizer agora que ela é protagonista e que faz e acontece. Olha só. Tenho falado no Brasil que eu quero muito ressignificar o conceito de primeira dama, porque hoje as mulheres estão em outro patamar na humanidade. Então, somos mulheres líderes, sabe, ativas, que falam, que têm voz. E eu acho que esse lugar que eu tenho, que eu estou ocupando hoje como esposa do presidente Lula, é o lugar onde a minha voz pode levar mensagens que para nós mulheres são importantes. Pois é, meus amigos, a primeira Janja gosta muito de mandar e esbanjar. E ela acredita que tem voz e que representa as mulheres brasileiras. Mas agora eu quero saber de você, a sua opinião. A Janja te representa, sim ou não? Deixe sua risada nos comentários.